Olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui no canal. E nesse vídeo aqui eu quero mostrar para você hoje uma forma bem legal para você divulgar aí teu produto, teu serviço no WhatsApp, fazendo divulgação de forma de envio de mensagens em massa. Com isso, claro, podendo intercalar, ou seja, alternar os números, ou seja, mudar seus chips e tudo mais, fazendo com que evite ao máximo os bloqueios de conta. Lembrando que nunca é 100% que você vai evitar, até porque pode ter alguns bugs no WhatsApp, pode ter coisas que acontecem que você não vai conseguir nem entender. Às vezes são falhas mesmo na meta que acaba acontecendo de bloquear a tua conta, tá? Mas essa forma, esse jeito é o melhor, o eficaz, é o certo de se fazer, tá? Lembrando que você tem que ter, claro, seus chips sempre muito bem aquecidos. Aquecer o chip seria o quê? Seria você conversar por mais 7 dias, um mês, conversar com familiares, amigos, ficar disparando mensagens, conversando de forma manual, para depois esse chip você está colocando numa automação. E nessa automação, não já colocar e enviar 5.000 mensagens numa vez só. Começa aumentando gradativamente aos poucos os envios. Você vai colocando aos poucos e vai aumentando cada dia mais para ir aquecendo esses teus chips. E claro, a melhor coisa, você vai usar essa ferramenta, o ZapMarketing, para você fazer o quê? Colocar um X número de mensagens. Quando chegou num determinado ponto, ele troca para uma outra conta, fazendo com que não sobrecarregue e evite o banimento de todos os chips, tá? Vou mostrar na prática como que é essa ferramenta. Lembrando que o link dela está na descrição do vídeo. Ela tem inúmeras funções, não é só isso, tá? Ela tem muitas outras funções, como publicações em grupos. Você pode estar lotando o teu grupo com essa ferramenta. Você pode estar publicar, além de publicar em grupo, fazer envio em massa. Tem muitas coisas aí, tá? Também tá deixando aqui no card, que no canal também tem mais vídeos falando sobre a ferramenta, tá ok? Mas vamos lá para a tela para me mostrar como é que ela funciona, tá ok? Vamos lá. Muito bem, já estou aqui na tela com a ferramenta aqui, ó, tá? Ela é uma ferramenta que você pode estar modificando também, tá? Moldando a cor dela, tá? Você pode estar vendo alguns vídeos meus que ela estava em verde, agora ela está totalmente escura, tá? Você pode estar modificando, tá? Como você desejar. Ela é uma ferramenta bem intuitiva e bem bacana mesmo aí, tá? Então aqui, para exemplo, eu coloquei um número aqui, vou colocar aqui só um exemplo aqui, mensagens, aqui vou digitar qualquer coisa. Aqui só para vocês entenderem, vocês podem estar agendando as mensagens, lembrando que você pode estar, a ferramenta tem que estar ligada, né, para que funcione o agendamento, ou você pode estar colocando também essa ferramenta numa VPS, onde você vai ter ela funcionando 24 horas por dia, direto, tudo funcionando 100%, e aí sim o agendamento vai ser enviado em qualquer dia, qualquer horário que você colocar. Ela tem a opção de ligar, então ela vai fazer uma chamada de 2 a 3 segundos para o seu contato, para chamar a atenção, para que ele visualize a mensagem que você enviou. Tem essa função aqui também, as configurações, tá? E lembrando que você tem vídeos no passo a passo mostrando aí como usar a ferramenta e tudo mais, tá? E claro, o suporte aí do site Subindo Vendas, tá? Aqui você pode adicionar enquetes. Então tem, só comentar um pouquinho então das funções. Aqui você envia mensagem em massa, né? Aqui para contatos, aqui para grupos. Aqui tem outras opções de grupos, né? Onde você pode estar aqui, ó, pegando membros de grupos. Você pode estar adicionando contatos em grupos, tá? Você pode estar gerador de grupos, localizador de grupos, pode localizar os grupos agora aqui por palavra-chave. Tem os filtros para validar os números, buscador de grupo na internet também, tem localizador e buscador, olha que legal. Aqui também você consegue também muitos contatos com o Google Maps também, que está na ferramenta, tá? Temos os extras aqui, chatbot, para você configurar respostas automáticas, deixar tudo atendendo no formato automático, que você também pode incluir também o chat GPT aqui dentro, tá? Para responder tudo no automático. E a mais novidade aí, que tem vídeos recentes que eu fiz também, é o bot GPT, tá? Onde você pode estar colocando várias, criando uma automação para que ele responda e atenda teu cliente, tudo de uma forma automática, tá? Então vamos voltar aqui no envio, que é esse o intuito do vídeo, só quis dar uma palhinha de tudo que essa ferramenta pode oferecer para você. Lembrando também, muita atualização, sempre você participa de um grupo de atualizações para receber as atualizações da ferramenta, tá? Então, quando você vai enviar, você pode estar vindo aqui, aqui em configurações, pessoal, vocês podem vir aqui, ó, que vai ter a opção de gerenciar contas. Então você pode estar adicionando quantas contas você quer aqui, tá? Pessoal, então olha só, adicionamos as contas aqui, ó. Eu até adicionei mais uma aqui para só para entendimento. 3 contas, você pode adicionar várias contas, como mostrei, você depois vai fechar, vai, claro, vai clicar em carregar, como mostrado, você fecha, depois fecha o teu navegador também, fecha aqui, ó. E aqui você vem agora aqui em enviar, eu já deixei um número fictício, coloquei o textinho aqui como mostrado, clica aqui em iniciar a campanha, ele vai abrir aqui a janelinha para você. Se coloca aqui o nome de teste, por exemplo, para o envio, marca todos os chips que você quer fazer as trocas, né? Que ele troca e aqui, ó, alterar a conta após as mensagens, tal. Por exemplo, quantas mensagens? 100 mensagens, 50 mensagens, 1000 mensagens, você coloca aí, ó. E aí clica em começar. Então, ou seja, cada 1000 mensagens nesse exemplo eu coloquei, né? Lembrando que o chip tem que estar aquecido. A cada 1000 mensagens ele vai alternar as contas. Ele vai sair de uma conta e vai trocar para uma outra conta. Isso vai dificultar muito o bloqueio de contas, tá? E vai ser uma forma muito saudável para você conseguir enviar várias mensagens aí, tá ok? Esse é um método então muito legal para você que quer fazer disparo de mensagens em massas, evitando bloqueios de conta, tá? Muito bem, então pessoal, mostrei aí como fazer para você usar aí essa ferramenta ZapMarketing, tá? O ZapMarketing para você usar ele de uma forma correta, certa e conseguir disparar milhares aí e muitas mensagens em massa para divulgar teu produto, teu serviço e fazer muitas vendas com essa ferramenta, tá? Reforçando que o link dela tá na descrição do vídeo, inúmeras funções que ela tem além disso tudo, tá ok? Fico por aqui, grande abraço, até o próximo vídeo, fui!